povo galerístico, tamo chegando pra mais um vídeo aqui no canal do Dr. Gore. Muito prazer, eu sou o Dr. Gore e você está no meu canal. E nós estamos aqui pra falar do dia 4 de agosto. E nós vamos ver o que acontece no dia que é o dia de número 216 do ano no calendário gregoriano. E no número 217 em anos bissextos, faltam 149 dias para o ano ir para o Beleléu. Será que a gente consegue chegar até o final do ano com as nossas informações aqui? Vamos ver se nós conseguimos, porque eu acho que hoje no Brasil não tem nada que aconteça. Ai, não vai acontecer nada no Brasil hoje. Vamos ver o que acontece no Brasil? Não tem nada. Feriado municipal. Ah, tá. Feriado municipal de Brusque, Santa Catarina, aqui no Brasil. Aniversário de Brusque. Parabéns pra você, brusquiano. Quem nasce em Brusque é o quem? Vamos ver quem nasce em Brusque. É brusquino? Quem nasce em Brusque é o quem? Gentílico? Brusquense. Ah, brusquense. É sempre ense aqui no Brasil. O santo do dia é São João Maria Batista Vianney, ou Santo Cura d'Ars. Ok, ok, ok. Hoje seria aniversário da Bruna Marquezine. Seria não, hein? A Bruna Marquezine não foi pro Beleléu. Pelo menos até o dia que eu gravei esse vídeo, ela não foi pro Beleléu. Se ela tiver ido pro Beleléu, você deixa aí no comentário. Bruna Marquezine, Megan, Duquesa de Sussex, o Marcos, goleiro Marcos, grande Marcão, Max Cavaleira, Barack Obama, eu sou fã do Barack Obama, eu gosto do Barack Obama, Roberto Burle Marx, e também o Louis Armstrong. I see trees of green, I see them blue, for me and you, and da-di-da-di. Então, esses são alguns dos aniversariantes de hoje. Os nascimentos, nascimento é um, né, e Beleléu é três. Então, vamos lá, o nascimento, vamos pegar um do meio aqui, 20. Ai, não, ah, nós já falou dele. É, ele nasceu em 1901, o nosso querido, não, ele nasceu? Nasceu em 1901, o Louis Armstrong, músico norte-americano, e foi para Beleléu em 1971. Agora, três Beleléu, três Beleléu, três Beleléu. Em 1060, o Henrique I da França foi para o Beleléu num dia como hoje. Já no século XX, em 1970, Oscarito, ator e comediante hispano-brasileiro, foi para o Beleléu no dia 4 de agosto. No dia 4 de agosto, Oscarito morreu. E no século XXI, em 2017, Luiz Melodia, ator, cantor e compositor brasileiro, foi para o Beleléu no dia 4 de agosto de 2017. E ele nasceu em 1951, tá certo? E, ai meu Deus do céu, vamos lá, vai. Em 1783, erupção do Monte Azama no Japão. No Japão tem um monte de coisa coisada, hein? Esses montes gostam de coisar. Em 1578, batalha de Alcácer Quibir. Os negócios dos dálmatas de ontem, não tem nada a ver. Vamos lá, então. Esse vídeo de hoje é pouco, porque não tem tantas informações assim, tá? 367, o Graciano recebe o título de Augusto no governo de seu pai, Valentiniano I. Eu acho que tem uns negócios aqui que não tem nada a ver, mas o cara quer colocar, então vamos colocar. Vamos lá, então. Em 1791, assinado o Tratado de Sistova, terminando com as guerras otomano-habsburgas. Não é Habibs, é Habsburgas, tá? Em 1946, um sismo de magnitude 8.0 atinge o norte da República Dominicana. 100 pessoas morrem e 20 mil ficam desabrigadas. E eu não sei porque que os caras põem tanta tragédia nesse negócio, mas eu já falei. Eu não gosto de falar das tragédias. Vamos encerrar com uma coisa legal? Lançamento da sonda espacial Fênix da NASA. Isso em 2007, no dia 4 de agosto. O dia 4 de agosto não é o dia da independência dos Estados Unidos? Eu não tô vendo aqui, hein? Eu marquei aqui no papel, mas cadê? Segunda Guerra, Batalha, olha lá, ó. Comando da Frota, Guerra da Sucessão, 4 de agosto? Ah, não, não é 4 de agosto, 4 de julho, né? É 4 de julho, a coisa dos Estados Unidos, não, 4 de agosto, eu tô marcando. O Brasil jogou com os Estados Unidos na Copa de 94, no dia 4 de julho. É 4 de julho, né? É 4 de julho, vai, mano, Em 2005, início da Wikimania, primeiro encontro internacional de wikipedistas em Frankfurt, na Alemanha. Esse vídeo ficou mais curto, porque hoje tem pouca coisa comemorando, não tem aniversário de ninguém, não tem coisa. Tem das pessoas, mas de ninguém que eu digo de pessoas que eu conheço, tá? Quando eu conheço a pessoa, eu gosto mais de coisar. Mas não é o caso no dia de hoje. Obrigado pela sua presença. Se você gostou ou não, deixa o seu like ou seu dislike. Se você gostou ou não, deixa o seu comentário. Mas, enfim, a única coisa que eu te peço é que clique em um dos próximos vídeos que vão aparecer na sua tela. Ok? Ok? Ok?